Saudações intergalácticas, o meu nome é Agape e gostaria de chamar a atenção à presença ilustre da digníssima Bette Davis, simplesmente porque toda vez que mencionamos o nome de uma pessoa, ela está entre nós. Quando você mencionar um ente querido, ele simplesmente estará contigo, através de você, neste lugar. As palavras maravilhosas, guias espirituais sonoros, trazem a presença das entidades. E o nome Bette Davis evoca aquela que iniciou Miles nos caminhos supra-interestelares. Ave Bette Davis, você está conosco. Vou dormir, vou dormir sim.